Do Governo do Estado do Pará, Fundação Cultural do Pará. Eu sou Priscila Moreno e é um prazer estar aqui com vocês de volta. Lembrando, gente, que a gente está em período de pandemia, é por isso que a gente está fazendo essa live deliciosa aqui para vocês, né? Lembrando que é sempre importante o uso de máscara e álcool em gel, protegendo as pessoas que a gente ama. Essa aqui é a minha banda, a gente vai mandar um som, espero que vocês se divirtam. Yeah.
De seguir também, você que está curtindo aqui juntinho com a gente, segue a nossa página lá no Instagram, priscila.moreno. O Moreno tem dois N's e a primeira cabeluda que você vê lá sou eu, com certeza. Esse like ajuda muito a gente. Não esquece que essa é uma realização do governo do estado do Pará, juntamente com a Fundação Cultural do Pará, e é sempre um prazer estar aqui com vocês. Vamos lá? Na guitarra, ele, Rafael Mergulhão. Save me, buddy. Strange.
que vem de Udu, to make me dream of. Maravilha, gente. Eu sei que você está curtindo aí. Agora, não sei se você está de pé, se você está sentado. Se você estiver sentado no teu sofá, aproveita, dança com a gente, levanta dessa cadeira, pega um refrigerante, uma água na geladeira e vamos curtir esse som aqui juntinho. Não esqueça de dar like também aí na página que você está assistindo, por favor, que isso ajuda muito o nosso trabalho. E tem muita gente legal que está passando por aqui. Nós somos só mais uma equipe. Essa aqui é uma realização do Governo do Estado do Pará, Fundação Cultural do Pará em conjunto, e nós fazemos parte, e é um prazer sempre. Simbora, meu banda! Quem souber, canta juntinho comigo essa aí. Always stand. Do you lie on the time?
gentle for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Curtindo aí no teu sofá e conhece essa, canta juntinho comigo, viu? Yeah.
Obrigada que tu tá curtindo aí na tua casa, valeu mesmo. Valeu que eu ouvi, eu senti a energia de vocês. A energia que passa daqui para aí, passa daí para cá também. Lembrando que essa é uma realização do governo do estado do Pará, junto com a Fundação do Pará. Eu sou a Priscila Moreno, essa aqui é minha equipe maravilhosa, Maravicherry, que está fazendo esse som para vocês. E você não se esqueça de deixar o like e cuidar de quem você ama. A vacina está chegando para todo mundo. Então, não te preocupa, não. Só manter distanciamento social, uso de máscaras e álcool em gel para nossa segurança. Beleza? Por aqui a gente vai de música. Juntinho com a gente. Isso aqui é Priscila Moreno e Bana.
E aí, curtiu? Curtiu? Então deixa o teu like pra gente aí e pra toda a galera que também tá passando por esse canal. Essa é uma realização do Governo do Estado do Pará, Fundação Cultural do Pará, máscara, álcool em gel, distanciamento social, e fica curtindo com a gente, é claro. Bora! Aproveita, toma uma água aí com a gente. A gente está chegando no finalzinho da nossa live. Eu espero que você esteja curtindo aí. Tem muita gente legal que também vai passar por esse canal. Não se esqueça de curtir e deixa aquele like gostoso que a gente gosta. Simbora, minha banda! Obrigada por todo mundo que ficou até agora. Vem curtir com a gente.
I don't care.